espaçonave do som. A espaçonave do som. Aqui o meu pai, onde tá trabalhando aqui, ó, fazendo uma prateleira pra mim lá pra cima pro meu estúdio. DJ Beto, Beto. Beto Metralha, Cyber DJ. Primeiro a gente vai ouvir a música, né? Ouvimos a música na rádio. Aí depois entramos na internet, baixamos ela em algum site de transferência de dados, né? Aí trazemos ela para o computador e ouvimos ela para ver se tem condição de fazer o remix, né? Tecnobrega, na verdade, é uma vertente do Brega Calypso, né? Nossa, aqui de Belém do Pará. O Tecnobrega nada mais é do que a retirada dos instrumentos acústicos. É totalmente eletrônico. Por exemplo, eu... Agora, a questão do direito autoral, o próprio artista ele não se preocupa com isso. Ele não quer ganhar dinheiro com o direito autoral, e sim com o show que ele vai fazer com aquela música tocando, fazendo sucesso. Alô, pistoleiro! Elas são mais fáceis de adaptar para o Tecnobrega, para o Melody. Fizeram versão já até do Guns N' Roses. O Chu, Ahá. Próprio Pink Floyd, Dire Straits. Essa versão foi uma das que mais pegou de todos os tempos. Assim. Fred Mercury, Queen, né? Trampilhas, aqui do comércio, eu faço o T e o C do Ciclone e o S do Super Pop. Aqui você encontra a música que você quer, né? É toda selecionada a música num CD. Tem MP3 também que leva 150 músicas, 200 músicas, 115 músicas. Procurado quando é bem selecionado, assim. Por exemplo, tem Melody, tem Tecno. Vou mais pro Tupi Mambá porque eu adoro DJ que sosa. De potência gostosa, a Águia tá gostosa também. The aparelhagem, which is the sound system, is a very important element of the culture of the Tecnobrega. O fantástico prêmio Terra Tupinambá. Aí, rapaziada, eu sou o DJ Dinho da aparelhagem Fantástico Tupinambá. A aparelhagem número 1 no Brasil.